O mod Rising of Evil não é para jogadores iniciantes e inexperientes. Se tiver dificuldade para avançar no mod, assista o guia do mod no canal Extreme Condition e tente ir pegando todos os secretos para estar melhor no progresso do mod. Aí está! Quem que era essa aqui? Aí está! Quem que era essa aqui? Ándale, puto, ya está. Voy a la baña. Ahí está.